Esses são os suspiros mais lindos e mais fofos que você vai ver hoje. Bora aprender comigo esse fantasminha assustador e essa abóbora? Em banho-maria, misturamos o açúcar com as claras. Vamos muito bem até não sentir mais os grãozinhos de açúcar. Separa o bowl da batedeira e vamos bater isso aí em velocidade alta até chegar nesse ponto aqui que o açúcar de confeiteiro bata mais um pouco e esse é o ponto ideal que a gente precisa. Vamos usar os corantes comestíveis da FAB na cor laranja e na cor verde. Vamos dividir os suspiros em 3 porções. O primeiro bowl será o laranja, que é para a abóbora, e o segundo bowl é o verde, que é para a folha da abóbora. O fantasma a gente não precisa atingir, a gente vai passar tudo para um saco de confeiteiro. Corre o fundo de uma forma com papel manteiga para ajudar a desgrudar mais fácil e para o forno pré-aquecido a 90 graus por aproximadamente 40 minutos. Esse é o rostinho do fantasma e os seus suspiros maravilhosos ficaram prontos.